Começando a comparação, o Motorola One Zoom é um smartphone 4G dual chip com 15,9 centímetros de altura, 7,5 de largura e menos de 0,9 de espessura. Por sua vez, o iPhone 6s Plus é um aparelho 4G com entrada para somente um chip e com 15,8 centímetros de altura, 7,8 de largura e 0,7 de espessura. Na parte da frente, o One Zoom tem display Max Vision de 6,4 polegadas Full HD+, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal de 25 megapixels. Já na parte da frente do iPhone 6s Plus, temos display de 5,5 polegadas Full HD, botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 5 megapixels. Agora, na parte traseira do One Zoom, vem a câmera principal quádrupla de 48, 16, 8 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do iPhone 6s Plus traz somente a câmera principal de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o One Zoom chega de fábrica com o sistema Android 9 e processador Octa-Core junto com 4 GB de memória RAM. Já o iPhone 6s Plus veio com iOS 9 e processador Dual-Core, ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 4000, o One Zoom tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o iPhone 6s Plus conta com bateria 2750 e com armazenamento de 16 ou 32 ou 64 ou 128 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do One Zoom são o desbloqueio por reconhecimento facial, as câmeras com inteligência artificial e estabilização óptica e o zoom óptico de 3 vezes. E os destaques finais do iPhone 6s Plus são o desempenho rápido e eficiente, por causa da harmonia entre software e hardware, a estabilização ótica e a tecnologia Focus Pixel, para foco mais rápido na câmera traseira. Demais, né? Confira as nossas dicas para os 2 celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.